Bom, estamos aí presente, Delight, nesse evento de stand-up aí, apoiando a Art Surf, fruta para dar energia aí para os atletas, os esportistas, a galera do fim de semana que faz o esporte aí, o esporte novo, ecológico. Então é isso aí, contando aí com uma boa vibe para nossa cidade. Tá rolando surf treino de stand-up, condições perfeitas, água clarinha, sol. Yeah.